I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of plan. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I kidding? Please now, I gotta realize that when it's dark again. Let us be heartless and cry. You and me as body and cry. We'll dance along in the afterglow. We need a song on the radio. Chegaram entre ontem e hoje, então nós vamos abrir tudinho aqui com vocês, porque eu sou dessas, então eu gosto de realmente mostrar a reação do momento ali. Essa daqui que nós vamos abrir é da Tatelier e é lá de São Paulo. Eu vou deixar todos os dados aqui na descrição do vídeo, mas ainda nós continuamos naquela série de a festa de 100k, todos os preparativos. Olha, essa fita aqui tá mais fácil de abrir, né, mãe? A gente tá abrindo várias caixas aqui com vocês. Aí por isso que a gente tá dividindo assim em vídeos e tal, em vários vídeos, pra não ficar longo, chato e enjoativo, né? E também ficar assim um assunto, um tema em cada vídeo. O que que você tá querendo abrir primeiro que eu? Ah, bonita, né? A bichinha fica curiosa, gente. Ai, meu Deus do céu. O que é isso? Ai, nossa, já chegou. Ai, meu Deus. Nem te conta, nem te conta. Olha isso, gente. Olha que amor, que amor. Olha que lindo. Vocês nem imaginam o que é isso. Ó, um sapatinho pra senhora. Isso daqui, sabe o que é? Pega uma pra senhora ver. Porta guardanapos. Sim, as nossas mesas das convidadas terão porta guardanapos personalizados. Como o tema é tudo em rosa claro com dourado, então ela pintou de dourado. Olha que legal, né? Capricho, né? Que lindo. Imagina isso aqui na mesa. Ai, muita ansiedade, demais. Olha isso, gente, esses porta-guardanapos, tudo na cor dourada, ela mesma pintou. E tem as iniciais V e M, que foi eu que pedi. Então ela faz tudo do jeitinho que a pessoa quer mesmo. Tudo personalizado, sabe? Ah, eu quero tal coisa, ah, eu quero assim, quero... É tudo do jeito que a pessoa quer. E aí aqui, ó, passa o guardanapo aqui dentro, então ele vai ficar na mesa assim. Dessa forma, coloca o guardanapo aqui, legal, né? Tem um cantalinho? Não, não um cada mesa, é um cada guardanapo. Ah, brinca, que amor. Nunca tive essas coisas, gente. Nunca fiz uma festa desse tipo, sabe? Nunca tive festa de 15 anos.
nada do tipo, nada semelhante. Não casei ainda, né? Então eu tô me realizando nessa festinha sem cair, hein? Que amor. E agora, gente, olha isso aqui. Até o telefone tá tocando, mas a ansiedade aqui é tão grande que a gente não vai interromper, não. Quero abrir isso logo. O telefone pode tocar, porque aqui tá mais interessante. Ai, meu Deus. Olha, ai, que lindo que ficou. Olha essa caixa, gente, vocês nem imaginam, né? É uma caixa toda personalizada. Gente, é só personalizados, sabe? Ela realmente capricha muito. Aí esse aqui embaixo tá escrito Vivi Martins e é bordado. Olha essa fita dourada. Todo no tema rosa com dourado, né? Mas agora, olha isso. A melhor parte ainda vai vir. Aqui tem o cartão da Tatelier. É um livro de assinaturas. Livro de mensagens, na verdade. Falei errado, né? Não é livro de assinatura, é livro de mensagem. Então, ai, que amor. Deixa eu ver primeiro, depois eu converso com vocês. Gente, que legal. Olha que capricho. Vocês vão... eu quero mensagem grande, viu? Não quero uma linha só, não. Olha que legal. Eu sou daquelas que vai olhando primeiro, depois vai mostrar na câmera. Ai, meu Deus, é uma mensagem. Ai, calma. Muita calma nessa hora, que a pessoa aqui... Olha esse livro. Ele é também na mesma estampa, né? Tem o laço dourado aqui, tem a coroa. Tem até aplicação de strass. O meu nome aqui embaixo é bordado. Não é feito de qualquer jeito, não. E olha aqui dentro, gente. Agora sim, eu apaguei um pouco. Eu apaguei a luminária porque tava estourando a luz, né? Mas olha esse livro, gente. Ele é dourado aqui embaixo na escrita. Olha aqui dentro. Tem essa parte aqui também decoradinha pra colocar alguma coisa. Aí aqui tem uma coisa que eu vou ler já já. E tem a minha foto de fundo. Tem coraçãozinho aqui. Realmente personalizadíssimo. Olha essas páginas. Tudo pra escrever mensagem. Que legal. Olha que caixinha linda. Legal, né? Ai, vem cá a mensagem. Olha isso aqui. Que... Pera aí, muito amor. Que é isso? Olha essa caixinha, que coisa mais linda. Vou desamarrar até porque eu quero ver. Ai, os cartões da loja. Mas, gente, é um porta-cartões. Que coisa mais linda. Amei. Olha, mãe, pega. É um porta-cartão decorado e com tecido. Vamos ler. A mensagem da abertura. Enfim, chegou o grande dia. Dia de comemorar a marca dos 100 mil seguidores. E claro, não poderia deixar de comemorar sem meus príncipes e princesas que acompanham de perto a minha trajetória. Por isso, gostaria que aqui nesse livro deixasse registrada a sua mensagem para que eu possa guardá-la para sempre com muito carinho. E viva o 100K! Um grande beijo, Bibi Martins. E tem uma foto minha de fundo. Que amor! Que lindo! Adorei! Que lindo! Ai, uma mensagem pessoal mesmo. Ai, isso é muito lindo. Gente, eu amei. Vocês sabem, né, que eu gosto muito dessas coisas assim que a gente faz com carinho, faz com amor, que a gente dedica um tempo pra fazer aquilo, do que você ir lá na loja comprar aquilo industrializado, aquela coisa assim que todo mundo tem igual, que tem todas as prateleiras iguais, sabe? Então eu prezo muito por essas coisas personalizadas, o faça você mesma, essas coisinhas de artesanato, eu amo isso! Isso aqui, gente, olha que decoração, é tudo personalizadíssimo, sabe? Ninguém vai ter nunca na vida igual ao seu, nem estampa. Alguma coisa muda, né? Então imagina aqui, olha, nós escolhemos a estampa com muito carinho. Eu quis o detalhe da coroa por causa do tema da festa. Aqui embaixo, Vivi Martins é dourado, é em caligrafia, é bordado. A fita, tem toda essa aplicação de pedrarias aqui, olha, esses strass, né? Gente, é muito chique, legal, né? Que amor. Isso aqui vai ficar exposto lá também para os convidados. Ai, gente, tô muito ansiosa. Muito ansiosa, que lindo. Vamos colocar aqui do ladinho. Amei, amei! A loja Tatelier, muito, muito obrigada por essa parceria, por esse mimo mesmo, esse caderno lindo, tudo isso, esse livro, né? Esse aqui também é o porta-guardanapos. Então, eu achei tudo tão assim caprichado, tão lindo. Obrigada por fazer parte desse momento. Obrigada por ajudar a realizar um sonho também, por deixar tudo ainda mais especial. Obrigada por estar conosco. Obrigada. Um beijo enorme pra vocês, meus amores. E até o vídeo de amanhã, às 18 horas, que nós vamos continuar aqui abrindo mais caixas. Tchau.
lindo! Imagina essas mesas com porta guardanapo dourado. Que livro lindo! Imagina esse livro lá na mesa. Ai, que lindo! Sabe quando você vê assim as fotos do Instagram, você olha tal, dá as fotos do Face, você fala assim, ah, nem é tudo isso. Não, não que não é tudo isso. Você vê que a reação é maior, pessoalmente, do que é o que você esperava. Que bom, né? Queria que ela fosse contrário.